canto com o encarte para poder conquistar a fêmea. Então, o encarte, pessoal, é tão legal, é tão interessante, que tem certos momentos do dia, você que está fazendo esse trabalho, esse manejo, por isso que eu falo para vocês que merece aí o seu like esse vídeo e merece ter sua inscrição no canal. Porque tem certos momentos do dia, você tem que torcer um pouquinho o cabo do rádio. Volto a repetir, no máximo no volume do coleiro adulto cantando, não passa disso. Para poder o coleiro entender que quem manda no território, quem manda no local é o encarte. Aonde que ele perde a ordem, ele sente o encarte e começa a churiar e começa a entrar no encarte, porque ele entende que aquele canto é o canto do coleiro patriarca do local, é o canto que predomina o local